precio de un nuevo teléfono. Compre teléfonos desbloqueados, recondicionados de Smart Cellular do Piti Portugal. Vendemos teléfonos recondicionados por una fração de precio. Obtenga hasta 30 de mayor a 2 aparelhos com garantia de 12 meses e garantia de devolução do dinheiro em 30 dias para sua tranquilidade. Fique online em smartcelular.pt Portugal.